Oi, Isa. Tudo bem? Oi. Oi, Isa. Esse robozinho aí de Arduino já tá funcionando? Já. Explica pra gente um pouquinho como foi esse processo de criação. Vocês montaram do zero? Como que foi? A gente montou essa placa aqui de madeira. A gente colocou a placa aqui, as baterias, os motores. Meio que seria o volante isso aqui. Os cabos e as rodas. Legal. E depois de montado? A gente programou, ele tá indo pra frente e virando pro lado. Sem programação não faz nada, né, Isa? Não. Programação dá vida pro robô. Vamos colocar ele no chão aí, ver se ele anda. Legal aqui, pessoal, que a programação é igual do mercado de trabalho já. É C++, lógica de programação avançada. Essa placa de Arduino, ontem eu estive em um workshop de impressora 3D. E foi criada com Arduino também a impressora, assim como vários outros projetos.